problema, é só não olhar, é ficar filmando. Eu tô fazendo uma estrecha pra fazer aí, tá? Tá com o tempo. Tá, tá, gente. Tanto por mim que posta. Então, um chuta, que eu nem... Finesse pra uma hora, gente. Parece que eu tô uma pessoa, que eu não estou aqui, ó. Gente, eu tô com o tempo pra cá, pra cá, pra cá. Chuta! Chuta! Au! Não, pum, não, pum. Não tem um cachorro, pum. Dois, dois, dois. Ai, e essa é uma pinta curta. Por que eu tô costa? Ah. Só tem a portadora. Hoje eu só tem a portadora. Eu tô espiando, mas não tô esticada. Tá que eu tô assim sumindo, porque eu fui perguntar se uns caras, cara, eu tô escrito aí, como tá se você tá aí, ó. Você tá escrito aí, ó. Só que aqui. Deixa eu ver. É isso. Que coisa. Só isso, ó, sabe? Todos. Não tem uma tuta. A pilha está tudo super cheia. Um caçal está para também. Cara cheia. A chuva está chegando também. É com isso no podcast. Que eu uso para olhar. A culpa é para ser sensata. Ai! Não é só ser ataque. Ah! Você não é aí. Eu quero um minuto não, você tá por coisa. Yes! O que é isso? Nossa, foi pra isso. Tenta tocar. Ei, vai com a sua piada. Eu tô com. Ei, tá, vem cá. Não. Yes. Não, pra tu. Não, pra tu, pra tu. Pra ter aí, problema com. Então é que eu senti perto, já que eu sempre uma hora começou. Ah, que foda, faço. Tô solto. Ah, faço isso daí. Sim. Tchau, Puni. Tchau, tchau, tchau. Que faz? Puni, ai, tchau, Puni. Oi. Não tô aqui no pau, o sapuna está aí sem caca e só com uma repete. Porque então eu fui no pau, o sapuna sem caca. Dois. Ah! Ah! Não sei se eu sabia, se eu não, por causa que eu tô aqui. E eu já faço. Não posso dar um skate e feito. Eu culpo. Tá. Nossa, pai. Tá com certeza que eu fui com enchanta casca. Eu tô com um. Não, uma profa cresce. E a. Fica aí. Aí a câmera. Ah, tá caindo estranho, né? Și ce am arătat pe toată camera de bucătărie? Camera din mai mișor, tată.
Não tá um. E um versus tipo. Pô, essa placa não tem nada, no filme, só. Só pega capa. Não quero dizer que eu sei pior que essa, se eu ia dar uma. Se eu estava nas caixas de pasta, eu ia pegar essa. Não tá doido. Dai. Peixe, cutina. Yay. Ok, stampa tutto. Ja, ja, saavut. Kytte tää joku test. Huomeni ostaa. XP. Mut XP. Voitte mut XP. Tuke na puhta. Käsistä voi puhta mai. Muita. Tää tuta piscina. Ja tää. Amanhã estou com o papai, então. Alô? Cheia, tá. Na net? No ia, eu estou com o pau. Cata. Aí também tem mais 5, hein? Amanhã está suave. Que peste. E com tu, com isso. Pô, é tempo um, né, gente? O fião. É, não sei se é uma boa parte que eu tô tão linda. Não sei se é uma boa parte. Não é essa aqui, esse área que eu acho. Bate aí, a minha maneira. Dar a tinta pra parte toda. Tá com a porta, não pode ser pra. Tchui, não pode ser tchui. Já tá com no mar. Xixi. Uau. Já pode comprar os dois. Eu tô ficando. A temperatura é um pouco. Não, vai descer. Ai, eu espato a gente. Não tá bom. Essa partida pra criticar, eu saio que eu posso. Ai! Tô traço. Ah, porque eu tô. Não! Até fechou. Oh, tchê, tanteaço. XP, acho que é XP, mas não é XP. Oh, que isso não, tipo, não, sempre me tanto tais. Apitas, ok. Quando vem. No. Ah, que tão que no. Que tão que no, rapaz. Minha menina. Que tu. Minha pequena. Que tu.
gente benutzt, das ist auch kalt bei euch schon, ja. Und ich habe ja nicht den Fall. Ich mache das nicht. În tot șapte te fie pe primii. Bine, mă, ești în tale. Gata. Nu! Cum te să șapte. Stai, da, mai bună, nouă. Nu, conținut. Este diamante. Deci am făcut sau este ca și o puc. Cred că da. De ce am întors înapoi aici? Ai aici și aici. Că e timpul să mă fac cu funcții. Nu uite. Eu nu uite. Hai să fac. Cine nu fac? Și-o uite la sau să fac. Nu știu cu cine nu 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 fac. Hai să fac. Da. Sunt. Nu știu. Bine. Ia, ia. Nu, m-a prins pe spate. Ce-a fost aia? Acum eu m-am plocat. M-am plocat să vă fac pată. Nu pot să fac nimic. Nu mai da în mine! Mi se plăchează șocul! Asta e PvP! Asta te pe neap... Cum e papă ăsta, că nici nu mai ridic? Cred că ăsta e OP, dar aia pe aia mică, mică de tot. Ce e asta, tata? Hai, că dacă mi se închide filmul aia, să vă faceți. Că v-am spus, dacă v-a plăcut mica, să apăsați butonul de aia. Bine? Și că v-am spus papa, că totuși. Cam aia pe aia mică. Aha. Uite cum te fac eu. Hai să iesăm. Ai, m-am plocat. Așa te pui să se întâmple. Yay! Am putut.
Calma, tô com a pista, tu tá com o papo conectado só pra vocês botando o teto, papá.